rubro-negra, já estou aqui dentro do estádio, pessoal. Hoje, clássico do povo, clássico das nações. Mas lembrando que a maior torcida é do Flamengo, tá bom? Nossa primeira etapa na Copa do Brasil, vamos para cima deles, Mengo! O paulista toma cerveja sem álcool, vai se fuder, velho. tem gosto de IPA. Onde que é a câmera? Aqui, ó. Aonde que é a câmera? Aqui, ó. Vou olhar pra onde? Aqui. Brinde. Filma nós. Isso, tá bebendo desde 2 horas da tarde. Ai, pai, pai. Aí chegou aqui e tá pedindo a cerveja sem álcool pra sentir o gosto da cevada. Aqui. Tem direito. Sem álcool. Que bosta. Estádio vazio! Cerveja sem álcool!
aqui não tem pé frio nessa porra. Oh, oh. Aqui não tem pé frio nessa porra. Chupa, Corinthians. Derrota de quem? Derrota de quem? Nossa Senhora. Hoje é chupada, primeira bênção. Hoje, primeiramente, agradecer ao Pai. Chuva de bênção aqui na Arena Corinthians. Hoje, glória a Deus. De gambá. Amém. Obrigado, Pai. Amém.